clássico, né? A gente se prepara muito para isso e a gente espera, né? É claro, estou muito confiante para hoje. Tomara que a gente consiga concretizar com boa vitória. E repetindo a dose, fazendo gol, seria sensacional, né? Mas meu objetivo é coletivo e eu quero muito ir para a final, ajudando meus companheiros, eu vou estar muito feliz. Aqui, tu vai correr por aqui, ó, filmando tudo, tu, tá ligado? Concentrado aí pra passar com essa batalha. Vamos concentrar, bora. Vai dar tudo certo. Tá ligado? Fazer o nosso melhor. Se Deus quiser, a gente vai estar na final. Jogar final é muito gostoso, cara. E nós não podemos deixar de fazer nada pra poder jogar uma final. Que é muito gostoso. Certo, meus guerreiros? Vocês estão preparados, cara, pra caralho. Estão bem pra caralho. Então, lutem até o final. Ok? Timinha. Rapaziada. Eu ouvi algo essa semana que chamou muita minha atenção. Seriam quatro. O primeiro é trabalho. Eu duvido que tem alguém que trabalha mais que a gente. Eu duvido, cara. Eu olho pra cara de qualquer outro e posso falar, você é diferenciado. Você é sinistro. Sabe por quê? Porque vocês trabalham muito. Nós trabalhamos muito. E a gente vai ter recompensa do que a gente vai. Segundo, é o foco. Olha a cara de todo mundo focado, todo mundo acreditando. Não tenho dúvida, eu não tenho dúvida, Paulinho, que você vai entrar no jogo. Eu não tenho dúvida, William. Eu não tenho dúvida que nosso time vai arrebentar no jogo. Amém. Nós vamos fazer um grande jogo. Amém. Terceiro, é a confiança. Não deixa a confiança, Thiago, não deixa. Com uma jogada, uma coisa errada, um passe errado aí. Confia em você, confia no teu companheiro. E o quarto, é um trabalho em equipe, rapaziada. Não tem como, ei, Vaso, me dá a mão aqui. Tá vendo aqui o pipico? Trabalha em equipe, esse aqui, ele vem comigo, eu vou pegando o Fabiano, vou pegando o Dani e a gente vai fazer isso aqui, a gente vai criando uma equipe. Bora! Bora! Bora, bora, vamos criando uma equipe! Rapaziada, ninguém vem sozinho, velho! E juntos nós vamos vencer o jogo! Bora, estou contigo, mais querido. Tu és o meu tricolor. Tu és a minha história. És delírio, raça e amor. Tu querido do povo.
paixão popular. Vamos ao meu Santa, vamos ao meu Santa, vamos, vamos ao meu Santa. Vamos ao meu Santa, vamos ao meu Santa, vamos, vamos ao meu Santa. Estou contigo, mais querido. Tu és o meu tributo, tu és a minha história. És domínio, és amor, tudo querido do povo. Tu és paixão popular. Vamos ao meu Santa, vamos ao meu Santa, vamos, vamos, meu Santa. Vamos ao meu Santa, vamos ao meu Santa. Um trabalho, acho que a gente fez um bom aquecimento, né? E agora é pôr em prática tudo que a gente fez na semana. Espero fazer um bom jogo e hoje ir para a final, que é importante para todos nós, como comissão técnica, atleta e, acima de tudo, nosso torcedor, né? Que é nosso, nossa vida, né? É por isso que a gente trabalha, é por isso que a gente joga futebol. Vamos lá. Atenção, rebote, ligado no rebote da bola parada, tiveram situações do rebote da bola parada, ligado. Isso, vai arrumando. Vai, mano, vai tranquilo, velho. Vai alegre, velho. Vai com a consciência de que você vai fazer um grande jogo, mano. Sem medo, velho. Tenha coragem, tenha fé, mano. Não perca o foco. Bora, bora que vai dar certo. Ligado. Jogo importante, ligado. Vamos. Desde o início. Atenção total, detalhe. Faz uma diferença toda desde o primeiro minuto. Podemos ganhar o jogo no primeiro minuto já. Decisão. Acostumar, vai ter muita decisão esse ano. Vamos acostumar já a ganhar coisa. Bora. Pessoal, fazer uma lembrança para que vocês podem falar. Fique à vontade. Eu quero lembrar algo para vocês aqui, uma história verídica. Né? Na faculdade de Harvard, tinha um professor muito conhecido, por ele ser muito duro. E aí ele pediu para um rapaz lá, para um atleta, um aluno dele, fazer um trabalho com ele. Quem conta essa história é o Bernardinho. E fazer um trabalho, tinha que fazer um trabalho e entregar o trabalho em 3 dias. Passou 3 dias, o rapaz foi lá e entregou o trabalho para o professor. Aí passou um outro dia, ele veio, chamou o aluno e falou: ó, pega que você pode fazer melhor. Aí o aluno foi para casa. Foi para casa, estudou, pesquisou, mais uma semana lá, estuda, pesquisa, vai e entrega para o professor. O professor levou para casa. No outro dia ele foi e entregou para ele: ó, vá de novo que você pode fazer melhor. Pode dar o caso, foi de novo. Aí ele ficou um mês lá, o mais. Lá estudando e trabalhando, pesquisando e tal, entregou para o professor veio e disse: ó, lembra que você pode fazer melhor, deu para trás. Aí o cara foi para casa, passou lá 3 meses em casa estudando, emagreceu, fez o que tinha para fazer, pesquisou o que dava para pesquisar, emagreceu, foi lá e entregou para o professor. Aí o professor falou assim: esse é o teu melhor? Aí ele falou: já estava magro, o professor olhou para ele, viu que já estava magro, pálido, de tanto estudar. Ele falou: esse é meu melhor. Ele falou: tá bom, então agora eu vou ler. Entenderam? O professor não tinha nem lido, porque aquele não era o melhor dele. Ele tinha mais para dar. E o que vocês deram até agora não foi o melhor de vocês. Vocês têm mais para dar. E o que vocês vão dar o mais é agora. É o momento agora. É esse agora. Tiga, me ajuda, trabalho. Vou falar a palavra dele. Trabalho, ninguém trabalha mais que a gente, não. Pode trabalhar igual, o professor já disse isso, ninguém trabalha mais que nós não. Foco, meu irmão, olha tudo que a gente fez pra estar aqui. Olha as barreiras que a gente enfrentou. Confiança. Não deixa nada nos abalar. Não deixa o que passou. Nós não vamos errar, nós vamos fazer melhor. Trabalho em equipe, é a base do nosso trabalho. Tudo que foi construído foi feito, até agora aqui, foi feito assim. Com um ajudando o outro. Nenhum passando por cima do outro. Disputa sadia. E é isso que está nos trazendo aqui. É isso que está nos fortalecendo aqui. Quando tu falou, são os 4 pilares que eu acredito. Agora, ganhar é bom pra caralho. Agora, conquistar do jeito que a gente está conquistando as coisas aqui é melhor ainda. Seguimos nesse caminho, agora brigando muito mais, trabalhando muito mais, não se contentando com algum erro, não se contentando com alguma dificuldade que vai ter, nós vamos passar por cima agora.
junto como nós fizemos, ajudando uma ao outro. Na hora de decidir, se ficar na dúvida, faz. Se tiver que errar, vai estar lá para cobrir. Se tiver que arriscar, nós vamos estar lá e vai estar lá para conferir. E assim é a base do nosso trabalho, em equipe. E é assim que nós vamos vencer, em equipe. Nós vamos construir a nossa vitória em equipe. Caramba, e nos treinamentos é 100% que eu faço os pênaltis. Infelizmente hoje eu errei, mas graças a Deus a gente conseguiu ali, Deus nos abençoou com essa classificação para a final. Toda honra e toda glória seja dada a Deus. Tem que respeitar, porra. A gente é merecedor pra caralho, a gente merece essa porra, todo mundo aqui é trabalhador, isso é Santa Cruz, porra. Você merece, mano. Vamos! Glória a Deus, glória a Deus! Deus sabe de todas as coisas! Deus sabe a hora certa pra tudo! Na moral, a gente merece, mano. Que grupo! Na moral, mano, eu não quero falar pra.
palavrão não, porque minha família tá ouvindo, mas que grupo do caralho, a gente merece muito. Esse grupo é foda, ninguém pipoca, nós é homem de verdade. Assumir os erros, como foi do Pipico, que ele treinou bem, a semana acontece, mas na moral, nosso grupo merece. E a gente chegou na final e a gente vai ser campeão, se Deus quiser, vai dar tudo certo. Mas sofrimento, o futebol é assim, a vida é assim. Mas em primeiro lugar, toda honra e toda glória, nosso Deus. Parabéns ao time do Santa Cruz. Obrigado, meu Deus. Tamo junto, velhinho, tamo junto. Graças a Deus, conseguimos essa vitória. Com fé em Deus, ainda não conquistamos o título, então estamos focados, determinados, que ainda não conquistamos nada ainda. Foi importante a vitória no Clássico, mas com fé em Deus, nós vamos ser campeões. Eu falei para Deus, Deus, não é troca, mas é agradecimento. Sexta-feira eu vou fazer um culto para todos lá no Santa Cruz. Amém. E nós vamos é para agradecer ao Senhor. Amém. Então eu só quero que todos participem sexta-feira na representação, quando tiver todos lá. E aí o William nos prepara uma palavra, né, William? Amém. Uma palavra aí de uns 10 minutos. Uhum. Aí o Gamarra, de cantãozinhos. E agradeço ao nosso Deus. Amém. Tá ok? Se tiver algum amigo teu para tocar um violão, traga. Tá convidado. Bom. Pode deixar. Tá ok? Isso é para agradecer a Deus, não é religião, é para dizer obrigado a Deus. Certo? Amém? Amém. Bem, eu podia ter usado várias coisas nessa. Ah, parabenizar vocês. Parabéns, vocês foram guerreiros. E quero lembrar uma coisa para vocês. Nós ficamos fora da Copa do Brasil como? Sim. Na Copa do Nordeste? Sim. Estamos na final do Pernambucano, ainda? É. Não, mas em? Então, olha, agora vocês acreditam quando eu falo que vocês têm muita capacidade e que isso tem que ser evolução? Então, hoje nós não ganhamos um título, não. O título é o próximo jogo. Mas nós ganhamos o direito de disputar o título. O direito de disputar o título. Agora, lá de lá, não. Lá de lá, agora está triste, vai para casa, não vai nem comer. Nós vamos comer, vamos dormir, porque nós ganhamos o direito, graças a Deus, trabalhando conforme vocês trabalham. Então, vocês estão de parabéns. Muito parabéns. Agora, eu podia ter usado várias coisas para motivar vocês para esse grupo. Mas não é meu filho, eu não sou assim. Dessa maneira. E aí, eu estava brincando com o Totti agora, que falou que mais uma semana não aguentava. Ganhar é bom pra caralho, mas ganhar aqui é bom demais. É, é por, passando por cima de muitas coisas, do jeito que a gente está fazendo.
E não é apenas ganhar, é conquistar. E isso nós estamos fazendo. Nós estamos conquistando um ao outro aqui e nós estamos subindo degraus aí importantíssimos. Né? Então, entendam. Se alguém não entendeu ainda, entenda o que é ganhar aqui, o que é conquistar aqui e o que representa vestir essa camiseta aqui. Amém. Pai nosso! Vamos lá! Em nome de Jesus, dizer que ele preparou o momento para eles trabalhem, Deus me deu oportunidade, fiquei feliz porque eu trouxe alegria não só para mim, mas para minha família, para meus amigos, principalmente para esse clube, para essa torcida maravilhosa. Então eu glorifico e exalto o nome de Jesus. E falo para você que está me vendo aí, nunca duvide da tua capacidade. Creia que tem um Deus que olha e vê você todos os dias da tua vida. Valeu, rapaziada. Dani Moraes. Toma. Ganhar essa bomba pra caralho, né?